Sabe quais são as principais causas e sintomas do bruxismo? No episódio de hoje de Flash Dentarte eu vou falar sobre isso. Olá, meu nome é Raul Aguiar, eu sou médico dentista e diretor clínico da Dentarte. E no episódio de hoje eu vou falar sobre as principais causas e sintomas do bruxismo. Ora bem, ainda não são conhecidas as causas exatas do bruxismo, porém, o stress continuado, a ansiedade excessiva, problemas psicológicos e certos distúrbios neurológicos podem ser considerados os principais desencadeadores deste tipo de quadro clínico. Além disso, a droga, o álcool e alguns medicamentos psiquiátricos também podem ser fatores adjuvantes do aparecimento deste tipo de doença. O desalinhamento dos dentes, o desalinhamento dentário e a má oclusão, assim como alguns distúrbios do sono, podem também estar associados a este tipo de desordem funcional. Por tudo isto, existem muitos e variados sinais e sintomas que podem ajudar a diagnosticar o bruxismo e que vamos falar sobre alguns já de seguida. Ou seja, a dor, barulhos ou zumbidos nos ouvidos e por vezes a sensação de ouvido tapado, podendo haver mesmo diminuição da audição, é um deles. A dor de cabeça, as cefaleias e enxaquecas ou a eventual sensação de pressão na testa ou na nuca também pode acontecer. Sintomas de dor a nível da articulação temporomandibular, que podem incluir estalidos, dores, ressaltos ou mesmo luxação ou subluxação da mesma, também é um dos quadros clínicos. E no caso de já se verificar desgaste do côndilo, da mandíbula, pode dar também limitações na abertura e fecho da boca, e mais outros, tonturas, vertigens, enjoos, vômitos e nevralgias normalmente associadas ao nervo trigêmeo são todos sinais de bruxismo. Note que os sinais e sintomas do bruxismo podem variar muito, consoante o grau de evolução da doença e de acordo com a severidade da mesma. Se sentir algo parecido ou achar que padece deste tipo de problema, não hesite em contactar o seu médico dentista. Eu espero ter sido útil com esta informação. Continua a acompanhar-nos. Fazemos isto pelo prazer de sorrir.